Ah, eu achei que tava errado, pô. Olá, olá, meu povo, estamos de volta com Legend of Zelda, Espada do Céu. Então a gente tá tentando conseguir os pedaços da Triforce, mas primeiro vamos ter que pegar a chave pra abrir lá, e é onde a gente tá indo. Abrimos um caminho aqui. Eu acho que é nesse espaço, eu vou ali pegar uns corações. Não, é aqui, pô. É aqui? Credo, eu tô parecendo um bêbado correndo. É aqui mesmo. Estranho, tinha três negócios, agora só tem dois. Desde que um dê coração pra mim, tá bom. Só que o desgraçado do jogo, dos criadores, não deixa a gente pegar todos os. Pô, sacanagem, veio só. Devia ter trazido a medalhinha do coração. Ele tem umas três ou duas, sei lá. Saco, o negócio só solta um coração, pô. Mas pelo menos é quase fixo. Até faltar três. Faltou três coração para completar, eles não deixam mais aparecer para cima. Acho que. Ai, que desgraçado, eu acho que tem um jeito de cortar ali. Se não cortar do jeito certo, o coração não aparece. Não, que sacana, o primeiro coração realmente, o primeiro coração não, o primeiro pedaço é aquele lá onde a gente foi primeiro. Só que. Pô, vão sacanear, pô. Toda hora tava saindo coração, agora não quer deixar sair. O primeiro negócio é lá mesmo, mas tem que pegar primeiro a chave, senão não pode abrir a porta lá. Aí depois tem que ter acesso aos outros. Aos outros negócios de quadrado lá pra poder mexer as peças. Aí, pelo menos liberaram agora. Tô fazendo isso pra gente não ter que precisar gastar nem poção, nem fada, que pô. Muita sacanagem a gente ter que gastar com um negócio desse. Ah, o negócio de save tá ali, ó. Eu vou e já. Eu já. Curo e salvo. Se bem que é só um negócio de segurança mesmo, porque se a gente completou o objetivo, é meio que dane-se se a gente tá com coração ou não. A gente simplesmente vai. Cara, uma coisa que é chata desse jogo, não jogos em gerais, é que vamos dizer assim, tudo. Depende da percepção da câmera. Se a percepção da câmera não mostra direito o que você quer, a programação não deixa você. Por exemplo, tem jogo que se você não tiver no ângulo certo, você vai dar um pulo, o que deveria ser 2 metros pro personagem, vira uns 100 km. Aí o personagem pode estar do lado, ele pula.
e não chega no, na onde você quer. Ou, por exemplo, você vai jogar uma bomba. Ah, o inimigo não tá na sua visão. A bomba explode do lado dele e ele não sofre dano. Acho que é a mesma coisa aqui, ó. Se eu não tiver no ângulo certo para cortar esse negócio, eles não me dão um coração. Olha lá, ó. Não me deram um coração. Acho que é porque o Link devia estar na frente da câmera. E pior que esse negócio de câmera realmente é assim mesmo. Jogos, e nem jogos antigos, jogos mais ou menos. Você chega num lugar, você quer virar a câmera fica batendo na parede. Como, pô, é câmera, não é o personagem. Por que que tem que ficar atrapalhando, né? Ou às vezes também pode ser, por exemplo, o coração ali ele demora mais para carregar dentro da jarra. Aí se eu corto muito cedo, o jogo não carregou ele ali e aí eu fico sem o coração. Não sei porque essa música me lembra muito as músicas do South Park. É, ó, falta dois coração. Antes faltou três, aí parou de me entregar coração. Agora uma coisa que eu acho engraçado, acho que com exceção do último chefão, que foi aquele boiola lá do diabo lá, acho que eu não perdi um. Ah não, acho que agora eu não sei. Ah, eu acho que eu vou completar o coração. Como eu falei, ó, uma hora ele carrega, outra hora não carrega. Ah, não, foi no outro Zelda que não dá tanta encrenca. Eu sempre levava fada, mas acho que eu não perdi uma fada nas batalhas de chefão lá. Aê, completamos. Vamos salvar aqui. Agora a gente vai entrar lá na área da onde tá a chave. A gente ainda vai entrar na área da chave. Vamos ver o caminho aqui. Só pegar pra cá. Acho que tem um portão aberto aqui. Esse pirata de novo, não. Vai se fuder, controle filho da puta. Eu dei um golpe nele e fui andar pra frente pra acertar outro. Essa porra desse controle aqui para de obedecer e o Link quer andar pra trás. Olha lá. Ai, puta merda. Ai, se fuder, cara. Se reparar, o Link ele virou pra esquerda. Não foi meu comando. Foi essa bosta, esse controle que não tá funcionando direito. O problema é que o outro Nantia que eu tenho. Não, ah, tá o caramba, foca aí. Ai, mas que porra de controle, cara. Eu não tô avançando porque esse bosta. Essa bosta de controle. Ah, tem que empurrar ele 3 vezes. Ah, vai cagar. Ah, agora eu tirei a porcaria da pecinha e eu tenho que esperar carregar. Pô, já cheguei lá, por que que eu ainda tenho que. Não, é legal que eu. Nossa, que bonito, né? O jogo faz o. O
jogo faz a gente voltar aqui pra trás, né? A gente tá lá, tipo, que dia. Aê, perdeu o bastão? Foi, sua boiola. Aí, ó, porra de controle. Eu só estou avançando porque por causa dos golpes, porque a porra do Link, ele quer andar pra trás. Vai se foder! Que merda! Cai logo aí, pessoal. Você já morreu lá no deserto, não tinha que voltar à vida, não. Olha lá, filha da puta, cara. Isso aí é a merda do controle falhando que faz esse idiota voltar. Pedaço de bosta. Ah, para com isso. Larga essa bosta. Ah, nossa. Agora a gente só tem que voltar tudo o caminho. Onde é que vai sair? Ah, vai sair numa outra área de força. Vai pelo menos sair do lado de um save. Ah, cala a boca. Deve ter que ter a fonte do poder sagrado em algum lugar dentro dessa câmara. Se você achar um caminho através do Rio de Magma, calcula 60% de chance de chegar em uma das fontes. Tava esperando usar lá primeiro e aqui teve acesso primeiro. Só quero salvar. Eu acho que a claridade tá bem alta, mas não tô a fim de mexer não. Bem, tem um lugar pra subir aqui. Olha que desgraçado, cara. Vamos ver o que tem aqui primeiro. É, acho que é o caminho de volta.
Ah, que mentira, cara. Ah, vai se fuder, tava bem no ângulo. O que eu tô fazendo? Eu já tô deixando pronto o terreno. Bosta de controle, cara. Da puta, tem que pular certinho na frente da merda. Ridículo, cara. Vai se fuder, jogo idiota. Não, filha da puta, pula certinho no espaço que não tá coberto pela pedra. Ridículo. Thank you.
Ah, vai se fuder, jogo, filha da puta. Já tava formado aquela merda. Não, os caras que programaram isso vão se fuder, cara. A porcaria já tinha sido formada. Aqui, ó, já tava desse jeito. Vai se fuder. Não, que jogo idiota, cara. Da puta fez isso.
Ah, vai se foder, porta idiota. Tá, acho que eu já entendi por que que é. Ah, merda. Fudeu, Link. Sua bicha. Ah, só tinha que fazer isso só depois do... Idiota. Que porra foi? Onde? Ah, o negócio é fino, mas o filho da puta consegue bater, cara. Vai se fuder, é de controle, cara. Controle de merda, cara.
sabe que o filho da puta fez isso? Caí certo, mas não, o desgraçado tinha que cair na porra da lava. Pegar de bosta. Da puta! Tem que quebrar esse controle, cara. O que você tá fazendo, filho da puta? Vira pro outro lado! Filha de uma puta! Taca isso na piranha da sua mãe, sapo desgraçado. Com a sua marca, ofereça a espada pra ela. Se você fizer isso, eu calculo a probabilidade de dar. Tá, dane-se. Ah, não vou ter que correr, otário, assim. Aleluia.
Tá, e qual o poder dessa Triforce? Nossa, quando ficou azulzinho assim, eu já fiquei preocupado que ia ser uma daquelas. Tá, e o que é que tem pra cá? Não, daí eu chovo. Cara, dane-se flecha, eu quero. Ah, legal. Eu tenho que retornar. Ah, mas a Triforce já curou a vida dele. Ah, mas tá aí, meu povo. Esse aí é o nosso episódio de hoje. Então, pegamos a chave. Que era pra pegar essa Triforce. Só que a gente acabou pegando aqui primeiro. Aqui tem um outro negócio pra mover as. Mover aí as salas. Então a próxima Triforce é bem provável que seja essa daqui. Ou não, né? Ou sim. Porque se eu usar essa daqui, ela só pode mover as que estão no lado. Então eu moveria pra cá. Aí eu moveria essa daqui pra cá e aí eu só sairia e entraria por essa porta aqui, ó. Aí depois, deixa eu ver. Essa daqui eu vou ter que depender de outra negócio pra mexer ela. Mas tá aí, meu povo. Esse foi o nosso episódio de hoje. Pegamos a primeira peça de Triforce. Só que ele não diz qual foi, que é coragem, sabedoria e poder. Aqui ó, a primeira parte da toda poderosa que garante o desejo a quem possuí-la. Consiga mais duas para completá-la. Mas a gente faz isso aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui.